S.A., Sociedade Anônima. Episódio 5, Sem Saída. Ricardo corre por um labirinto. Ouve barulho de cães latindo. Ele está cansado, suado. Tenta fugir e sempre para em uma parede. Passa por outro labirinto e encontra Rui. Em um outro, encontra a juíza Marcela. Ele se desespera. Chega ao centro de um pátio, quando uma luz forte acende sobre ele e ali aparece o filho da juíza Marcela. Ricardo acorda assustado e, sentando, percebe que é um pesadelo. Levanta devagar e Nu vai até a janela olhar o céu. O que foi? Nada não, eu perdi o sono. Você tem sempre sono agitado assim? Se mexeu sem parar, parecia agoniado. Eu tô bem, é só que eu não tô acostumado a ter uma gata como você na cama. Cantada barata essa, hein? Não acredito que você conseguia comer mulher assim, hein? Na real, nunca precisei de cantada pra isso. Era só mostrar o carro ou abrir a carteira. Sorte sua. Por falar em comer, você disse que eu não conseguiria comer você. Sim. E pelo jeito se enganou. E quem disse que foi você que me comeu? Luciana puxa Ricardo para a cama e se beija. Algum tempo depois, Ricardo e Tarso estão em um corredor. Ei, o que você tem, cara? Tá estranho? Não, nem vem. Eu sempre fui estranho. Verdade. Mas tá mais estranho do que o comum. Pensando, Tarso. Só tô pensando. Ah, cara, pensando no quê? Divide aí. Ah, cara, pensando se tudo que eu venho fazendo na minha vida tá certo. Sabe, se esse é o caminho de verdade. Mulheres, dinheiro, festa. Poder? É. Talvez esteja errado mesmo. Ah, mas será que é isso tudo na vida? Será que isso é tudo? Cara, que isso? Que porra é essa? Nessa altura do campeonato, Ricardo Poutier criando consciência? Antes tarde do que nunca, parceiro. Uma hora todo mundo tem que amadurecer. Não. Não, Ricardo Poutier. Ô, Tarso, chega uma hora que as coisas cansam. Cara, não é possível. Você tá irreconhecível. Ah, você também tá diferente. Ah, é. Eu tô em um momento bacana, me conhecendo, me descobrindo. Ih, virou viado, é? Como? Eu sabia. Caralho, mas eu sabia que um dia você ia dar uma bunda e ia gostar. Ah, vai, vai, se fuder, vai. Boa tarde, Tarso. Reunião, Ricardo, vamos? Sim, claro, meu anjo. Te espero lá, hein? Mas que porra é essa? Que porra é o quê, cara? Você conseguiu, né, ô filho da puta? Você comeu, você tá comendo ela, né? Tarso, para com isso. Para com isso? Puta que pariu! Você tá apaixonado, cara! Ah, vai se fuder, ô! Ricardo sai. Alô? Oi? Oi? Tô com saudade, viu? Luciana, Nicão e Ricardo estão sentados. A coisa está cada vez mais feia pro Renê. É muita acusação contra ele. Caiu em desgraça com essa história de tráfico. Olha, você acha que eu devia ter pena dele, já que eu sou um bom cristão? Nicão, tu deve rir da cara dele porque ele é um bom do filho da puta. Bem, não estamos aqui para discutir o cristianismo e os filhos da puta, mas para que eu conte uma novidade muito importante. Ah, finalmente Jesus voltando. Melhor do que isso, você fará um culto no Maracanã. Maracanã? Como assim? Aquele estádio lá que de vez em quando tem jogo de futebol ou outro, tu sabe, cara. Eu sei o que é o Maracanã, idiota. Mas me conta aí sobre isso, Luciana. Olha, fechamos um acordo com o estádio e mês que vem, dia 16, você estará lá mega produzido para um culto que passará ao vivo para todo o Brasil e mais alguns países do mundo, e com transmissão ao vivo pela internet. Mas eu dou conta? Afinal, tem tantos fiéis assim?
Que isso, Nicão. Você já é um fenômeno. Os jovens te adoram. E digo mais, hein, parceiro. Daqui a um tempinho, tu se elege pra papa. Ah, e você iria me visitar? Tipo, seria muito bacana ver você fazer uma visita papal. Caralho, estragou. Aí tu estragou o clima. Puta que pariu, cara. Maior líder religioso do país, o maior influenciador jovem. Porra, daí tu me faz essa piadinha de quinta série, Nicão. Que isso? A quinta série que habita em mim saúda a quinta série que habita em você. E por falar em jovens, minha quinta série, vambora, tá na hora de gravar, hein? Nicão, não se esqueça de gravar story e pra depois botarmos no Insta, tá bom? Tudo como a chefe quiser. Os três saem da sala de reunião. Mais tarde, Tarso e Jonas se encontram. E aí? Ô, o Lidomar tá pronto? Evidente que não. Qual sua previsão para hoje? Que estamos fodidos. Nesse momento, o Lindomar passa por eles. Ah, muito papel, muita coisa para decorar. Que saco isso, ó. Oh, eleição para deputado não tem essas coisas de debate, não. No meu caso, é sim, Lindomar. Por isso que eu concordo com o presidente, não sabe? Eu acho esse negócio de democracia um saco. Herculano passa por eles. Essa democracia é um saco! Acha, acha? Muito bom! Mas uma coisa pra usar contra você no debate! É? E por que tu não usa a sua bunda também? Eu soube que tu é especialista em usar ela! Que coisa feia! Que baixo nível pra um candidato ao Senado! Aliás, eu tenho dormido bem! Cara, por que eu não estaria? Esse negócio de federal bater na porta de corrupto de manhã, fico pensando na tensão que você sente 6 da manhã quando o badeiro passa na tua porta. Ah, teu filho de rapariga, vai tomar no olho do teu cu, vai. Deus te ouça. Eles saem e se encaminham para o debate. E aí? Estamos fudidos mesmo. No debate, Herculano fala, gesticula e mostra documentos em uma pasta. Tenho todos os documentos aqui. Fraudes e mais fraudes em diversas campanhas do Estado que esse senhor nomeou há séculos em conluio com o governo estadual. Não irá demorar muito para que esse cidadão se candidate apenas a líder de cela em Bangu. Tu de resposta! Eu exijo o direito de resposta! Você sabe o que eu mais gosto no boxe, cara? O quê? O nocaute. Se o boxeador vai muito melhor que o outro, ocorre o nocaute e a luta acaba. Não fica um massacre até o último round. Outra coisa boa é que os treinadores podem jogar uma toalha acabando a luta. Eu não tenho toalha, não. Tenho um lenço aqui. Será que ajuda? O celular de Jonas toca. Do outro lado da linha está Július. O que está acontecendo aí? Um debate. Eu sei que é um debate. Eu e toda a cidade estamos vendo pela TV. Eu quero que você me explique isso que eu estou vendo em minha imensa televisão na sala de casa. Está ocorrendo um massacre. Um candidato muito bom, preparado e que fará muito pelo Rio de Janeiro, enfrentando um imbecil, para nosso azar, o imbecil é o nosso candidato. Candidato que é responsabilidade sua. Você ficou responsável por ser o treinador dele. Esse candidato aí, nem o Guardiola. Explique isso pro mentor amanhã. Ele quer te ver. Júlio desliga o telefone. E aí? E aí, que o mentor quer me ver amanhã. É, você tá fudido, viu? Foi bom ter te conhecido. Ei, teu amigo, eu quero lhe falar assim diretamente que nada do que ele disse é verdade. Você me conhece. Você já viu a pesquisa eleitoral de hoje, Jonas? Ainda não. Herculano chegou a 46 dos votos e Lindomar 19. É,
Isso não é bom. Bom, não é mesmo. Ele está até ameaçado de perder o segundo lugar. Está em empate técnico com o candidato que tem 5 segundos na TV. Realmente, isso não é bom. Só isso que você tem a dizer, Jonas? Ele é muito ruim, mentor. Foda-se que ele é muito ruim! Ele é gente nossa! Irá defender os nossos direitos em Brasília e tem que ser eleito, porra! Os acionistas estão putos, Jonas! Putos pra caralho! E não é um caralho pequeno, não, viu? É um caralho enorme, africano, porra! Eu tô fazendo o que eu posso, mentor. Se você falar novamente que está fazendo o que pode, eu juro que meto uma bala na tua cabeça. Eu tô vasculhando, passo dia e noite procurando coisas sobre o Herculano, já hackeei o computador, os celulares, também os celulares de assessores próximos, nada. Ele tem uma imagem imaculada. Ninguém é assim, rapaz. Todo mundo tem podres. Que hack de merda você é, hein? Mentor, eu consegui destruir a reputação de René Villaboim. Eu tenho feito desvio de instituições financeiras. O que existe eu pego, não tem como pegar o que não existe. É isso, pegue o que não existe, porra. Fabrique! Mas como? Você é muito bem pago pra isso. Se vire. Pensa que a vida é só festas, putarias, drogas? Que não iríamos querer nada em troca. Queremos lealdade extrema e que resolvam os nossos problemas quando forem convocados pra isso. Eu sei, eu tô fazendo tudo. Tá vendo essa pistola aqui? Fala que tá fazendo o que pode, filho da puta. Fala! Eu irei resolver isso. Ótimo. Já posso guardar. As eleições serão em 2 semanas. Lindomar tem que ser eleito senador em 2 semanas. Para o seu bem. Ouviu? Sim, senhor. Ele será eleito. Vai com Deus, meu filho. Jonas se levanta e sai. Filho da puta babaca! Jonas mexe em um computador. É de um banco. Eu vou foder vocês. Quem vocês pensam que são para me tratarem dessa forma? Eu que dou um lucro do caralho para vocês cada vez que acesso um banco desses. Isso não vai ficar assim. Ah, não vai mesmo. Não vi que tinha chegado. Boa noite, filho. Boa noite, mãe. Jonas mexe mais um pouco no computador. Ai, eu vou foder vocês. E sem vaselina. E com areia, caralho. Ele se levanta e vai para a sala onde sua mãe está sentada assistindo televisão. Senta ao lado dela. O que você está vendo, mãe? Que novidade é essa? Nunca perguntas o que eu estou vendo. Aliás, nunca para na sala. Mal fica em casa e quando fica enfurnado naquele computador. Verdade, né? Tenho dado pouca atenção para você, mas isso vai mudar. Ah, tudo vai mudar. Estou vendo a novela. Não conheço essa novela. É nova? Capítulo 100 hoje. Ah, ai, ai, é. Estou desatualizado. Mãe, eu vou ter que viajar. Viajar? Para onde, filho? Quando? Não será agora, mas daqui um tempo vou ficar uma temporada fora. Uma boa, mas sim uma boa temporada. Que papo é esse, menino? Mas não quero que fique desamparada.
Iremos a um banco amanhã. Banco? Para que abra uma conta. Banco? Nunca tive dinheiro para ter conta em banco. Terá agora, então. Precisa ter conta. Terei como? Só ganho dinheiro lavando roupa e você com esse bico que faz no computador. E como você irá arrumar dinheiro para viajar? É viagem a trabalho. Um trabalho que estou finalizando. E terá dinheiro sim, mãe. Muito dinheiro. Então, é muito importante que tenha a conta. Está bem, meu filho. Está bem. Quando iremos ao banco? Amanhã, mãe. Está bem. É frio para onde vai? Se for, leve o casaco. Lavei o seu ontem. Eu ainda não sei se é frio, mãe. Ainda não sei. Mãe e filho ficam em silêncio enquanto assistem TV. Em outro lugar, Tasso está dançando e repara que o rapaz com quem ficara também está. Ele dança um pouco com mulheres olhando para ele e que ele também lhe olha. O rapaz dá uma piscada e vai para o banheiro. Tasso vai atrás. Lá se agarram e vão para dentro de uma das portinhas. No fim da noite, bêbados se abraçam, riem e saem de carro em disparado. Tarso e o homem estão deitados em uma cama sem roupa. Ele se chama Nicolas. Aí, Nicolas, onde você estava que eu não te reparei antes? Estava aqui o tempo todo, cara. Você não reparou que você era hétero. Hétero? Quanto tempo eu perdi sendo quem eu não era, hein? Tá feliz agora? Claro, como nunca. Você fez com que eu me livrasse de velhos fantasmas. Não me sinto mais com medo. Agora eu posso enfrentar a tudo e a todos. Fico feliz com isso. Quero te fazer muito feliz. Mas só falta uma coisa pra ser plenamente feliz. Meu pai. Tá com ele? Quer se entender com ele, é isso? Não, não. Não queremos nos entender. Como assim? Sabe comigo? Meu pai matou minha mãe. Fez parecer suicídio, mas eu tenho certeza que matou. Eu sei que ele matou. Ele tenta me enlouquecer, ele tenta tirar toda a minha sanidade para que eu me mate em um ato de desespero. Ou fique louco de vez e me interdite tomando conta de todo o meu dinheiro. Mas seu dinheiro não é dele? Não, não, claro que não. É da minha mãe. Eu sou herdeiro dela. Mas ele conseguiu provar na justiça. Na verdade, justiça comprada por ele, né? Que eu tenho problemas psiquiátricos e não posso cuidar da minha grana. Talvez com esse momento feliz que você diz viver comigo, possam se entender. É impossível. Meu pai vai me matar quando souber de nós. Você vai contar pra ele? Eu não. Não preciso contar. Eu sou perseguido, vigiado o tempo todo e sei que é por gente dele. Logo vou me dedurar. Ele vai saber aí. Vai me matar. Ah, que barra é a sua casa, hein, tá? É. A não ser que eu mate ele antes. Como? É brincadeira, meu amor. Brincadeira. Eles se beijam. Nicolas bota a cabeça no peito de Tarso e alinha em seus cabelos. E eles ficam olhando sério para o teto. Ricardo e Luciana estão dormindo. Ricardo acorda novamente assustado, sentado na cama, se levanta e vai até a sala. Ele liga a TV e está passando o noticiário. A polícia ainda não tem suspeitos sobre os assassinos da juíza Marcela Feitosa. Ontem, uma passeata em Copacabana reuniu mais de 100 mil pessoas para a contagem da Polícia Militar, exigindo justiça à juíza. O secretário de Segurança deu entrevista coletiva prometendo solucionar o caso o mais rápido possível. Nossa, que horrível esse caso. Hã? Oi? Esse caso da juíza assassinada. É sim. Matar a mãe na frente do filho. Que tipo de gente faz isso? Monstro. E o que você tem? Insônia de novo?
É, meu anjo, é muita coisa na cabeça. O que está acontecendo com você? Me fala. Você está estranho esses dias. É que... já teve a sensação de não estar fazendo as coisas certas? Do que você fala? Da produção do Nicão? Acha que está cedo demais para colocarmos ele no Maracanã? Não é isso não. É em relação à minha vida, no geral. Ih, cansou de mim, né? Não é nada disso. Não, você é uma das... nossa... das poucas coisas na minha vida que vem dando certo. Ah, que bonitinho isso. É, eu nunca senti por mulher nenhuma isso que eu tô sentindo por você. Pelo amor de Deus, não vai dizer que me ama, né? Não estraga tudo. Fica tranquila que eu não vou dizer que te amo, tá? Ufa! Que alívio. Eu quero mudar de vida. Fazer outras coisas. É, quer deixar de produzir, é isso? Deixar tudo. Ir embora do país, pro outro lado do mundo, se for o caso. Outro lado do mundo? Tem dinheiro, hein? Aliás, o nível de vida que tem não é compatível com o dinheiro de produtor. Nem de ter uma Ferrari. Você iria embora comigo? Pra onde? Não importa. Eu e você só. É, talvez eu fosse. Talvez eu te convidasse. Ricardo se levanta e vai para o quarto, onde começa a colocar a roupa. Onde você vai? Vou ver uma pessoa. A essa hora? É, essa pessoa está sempre disponível para visitas. Eu volto para o almoço. Mais tarde, Ricardo e Fred se falam, andando pelo pátio do presídio. Quanto tempo, hein? Quem é vivo sempre aparece. É que era urgente. Eu precisava muito falar com você. Olha, tudo sério. Deve ser importante mesmo, né? Eu vou sair da SA. Que é isso? Tá maluco agora? Surtou? Não dá mais, pai. Não dá. Até juiz eu tive que matar. Eu soube que você passou a Marcela. Aliás, vou te falar, hein? Ganhou muito ponto com os acionistas. Na frente do filho dela? Uma criança? Aquilo foi horrível! Ah, ô, Ricardo, desde quando você tem coração, cara? O que tá acontecendo com você agora, hein? Não vem com essa não! Que eu nunca fui bandido, pai! Eu aprontei pra caralho, eu cheirei, fiz merda, peguei mulher que não devia, mas bandido eu não era! Eu era vida louca, isso é diferente, bandido não! Tá bom, meu filho, não interessa o que você era. Agora você é bandido, agora você é assassino. Para, que essa não é exatamente a hora para você ter consciência, tá? Eu não vou segurar a onda. A morte da juíza virou comoção nacional. Quer achar um assassino? Tá, mas só que não vão chegar em você. É só você não fazer merda, moleque. É, e sabe o que eu vou fazer? Eu vou sair da SA, vou pegar a grana que juntei e vou me mandar do Brasil. Tá decidido já. Ô, Ricardo, não adianta. Você já ouviu falar em rua sem saída? É onde você tá. Perdeu, filhote. Perdeu, playboy. Ah, é? Fica vendo só. Eu vou. Tem mulher na jogada. Pode falar pra mim. Fala aí. Ah, isso não vem ao caso. Caralho, Ricardo! Você nunca deixou se levar por mulher? Que novidade é essa agora? Ela não tem nada a ver com isso. Eu vou sair e vou me mandar, ela querendo comigo ou não. Tô vindo aqui te comunicar porque, apesar de tudo, tu ainda é meu pai e eu não sei por qual motivo eu acho que eu te devo satisfação, mesmo você fudendo a minha vida toda. Fred olha para os lados e percebe que vários presos estão olhando para ele. Me diz uma coisa, Ricardo. Você falou para mais alguém que você está pensando em mudar de vida, mudar de áreas, ou o papo é só comigo aqui reto? Ah, eu falei para as pessoas mais próximas, de confiança, sim. Por quê? Não. Relaxa, nada não. Em outro local, Tarso e Nicolas entram no quarto se beijando. Nossa, que saudade de você. Vem, vamos para a cama matar essa saudade. Nesse momento, o pai de Tarso invade o quarto com alguns homens. Que vergonha, Tarso! Pai,
Deixa eu explicar, senhor. Cala a boca, viado! O papo é com meu filho. Um homem que acompanha o pai dá um soco no rosto de Nicolas, que cai no chão. Fala mais alguma coisa, fala! Fala! Fala mais alguma coisa em relação a isso, que eu mato seu filho da puta! Ô pai, eu amo o Nicolas e vou me casar com ele. Vocês são homens, e homens não casam, idiota! Já casam sim, tá? E saiba que homofobia agora é crime. Porra, não testa a minha paciência, tá? Vamos embora. Eu não vou. Eu vou ficar com ele. Já era difícil aturar um filho esquizofrênico. Mas eu segurava a onda. Tinha que cuidar de você. Mas filho viado, não. Eu não aceito, porra. Ah, o que você vai fazer agora? Você vai me matar também? Vai fazer como você fez com a minha mãe? Não, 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 não. Eu não matei sua mãe. E nós dois sabemos muito bem o que fez a sua mãe morrer. Ah, foi você. Você jogou ela pela janela quando ela descobriu que você tinha um amante. Não, não, não. Você a jogou pela janela gritando que o apartamento estava sendo invadido. Ah, cala a boca, cala a boca, cala a boca. Eu não fiz isso, eu não estava em casa. Estava sim. Sua mãe era mirradinha e não pôde lutar contra você. Muito maior do que ela. Você jogou sua mãe da janela. Graças à sua psicose. Inventamos essa história de suicídio pra te proteger. Porra. É mentira. É mentira. Ah, vamos embora logo, porra. Eu vou ficar. Nesse momento, um dos homens aponta a pistola para Nicolas caído. Se você ficar, ele morre. Você não faria isso. Não. Não! Você não disse que eu matei sua mãe? Para quem matou a esposa, matar uma bicha é muito fácil. Tá. Tá bom. Desgraçado. Eu vou. Se aproxime de novo de meu filho e você morre, seu verme. Eles saem. E o homem que estava com a arma dá um chute na barriga de Nicolas, ainda caído. Nicão, Július e Jonas estão debatendo sobre as eleições. Vai ser de uma grande valia você gravar para a propaganda eleitoral. Ah, pela ECA fazemos tudo. Até apoiar esse idiota do Lindomar. Ele nos será muito útil em Brasília, acredite. Olha, acho que a empresa devia escolher melhor seus candidatos. Irá escolher. Você é candidato na próxima. Não, serei não. Eu sou um líder religioso. Aprenda uma coisa, Nicão. Entrou na SA, você tem muitas regalias, mas perde algumas coisas também, como o direito de escolha. Tá bem. Então cadê o texto que eu tenho que falar? Tá chegando. Não vai sair desse computador? É o meu trabalho. E vem fazendo muito mal, por acaso. Inacreditável. Eu não consigo achar nada contra o Herculano. Só coisas boas. Acabei de rastrear um caminhão que está em São Paulo vindo para cá, lotado de brinquedos para doar a um orfanato. Dessa forma, eu vou acabar votando nele. O cara mandando vir caminhão de brinquedos e nós para receber caminhão com droga. Assumo que assim fica difícil mesmo. Como? O que você falou? Que assim fica difícil mesmo. Não. Sobre caminhões? Tá chegando caminhão... Drogas. Sempre chega. É isso. Fabricar o que não existe. É isso, porra! É isso o quê? Preciso localizar um caminhão de Herculano. Onde ele está exatamente agora. E a cor do caminhão... Olha... Aqui a empresa tem caminhão nesse estilo? Nessa cor? Sim, mesmo fabricante. Hoje chega um com drogas exatamente como esse. Peraí, mas o que é que tá acontecendo? Tô entendendo porra nenhuma. Preciso de homens para passar meu plano. Vocês vão perder um caminhão de drogas, mas vai valer a pena. Está bem. Ué, mas e a minha gravação? Fica para depois. Em um orfanato, muitas pessoas. Tem repórteres, políticos. As crianças estão alvoroçadas.
Hoje é dia de festa no Orfanato São Leopoldo. Herculano Salles, deputado federal e candidato ao Senado, está aqui para fazer uma doação de brinquedos e roupas para o Lar das Crianças, como faz todos os anos. Nesse momento, Herculano se aproxima. E a emoção, senhor deputado? A emoção é a mesma todos os anos. Como vocês sabem, fui menino de rua e esse lar me abrigou. Então, desde que saí daqui com 10 anos de idade, adotado, fiz uma promessa a mim mesmo, que venceria na vida e todos os anos entregaria brinquedos e roupas para os meninos daqui, na esperança que eles tenham a mesma sorte que eu tive. Um caminhão entra no orfanato. E chegou o grande momento. O caminhão chegou para fazer a entrega para as crianças. Vamos lá, vamos lá. Vamos fazer essas crianças felizes. O caminhão para e as crianças cercam o mesmo. Herculano se aproxima da parte traseira do caminhão. Calma, crianças. Calma. Calma que tem brinquedo para todo mundo. O motorista se aproxima e lhe entrega as chaves. Flechas começam a disparar. Vamos lá! É um, é dois... Ele abre a porta traseira e, sem olhar, abre um sorriso posando para as portas. As máquinas disparam as flechas e, de repente, param. Estão todos assustados. O que foi? Por que pararam? Herculano se vira e toma um susto. O interior do caminhão está repleto de sacolés de cocaína. Puta que pariu! Que é isso, tio? Cadê os nossos brinquedos? Puta que pariu! Um caminhão parecido com o do orfanato está aberto. Tarso e Jonas entregam brinquedos e roupa para a criançada da favela. Cara, o Herculano nesse momento deve estar na delegacia prestando os esclarecimentos. Caiu como uma bomba a história do orfanato e, pelo que informaram, é capaz de nem sair, ficar lá preso. Se você não tem nada contra seu inimigo, fabrique. Obrigado, tio. Sempre sonhei ter uma bola. É a primeira da minha vida. Não tem que agradecer nada, não. Vai lá. Vai aproveitar. A criança se afasta. Não tem preço. Pode fazer algo para sua comunidade. Me explica aí como é que foi essa situação. Muito simples. Localizei o caminho na estrada. A cor, fabricante, tudo. A SA tinha um caminhão da mesma cor. E fabricante. Só precisava colocar uma placa fria e colocou. No meio da estrada botamos uma mulher maravilhosa pedindo ajuda com um carro quebrado. O caminhoneiro deu mole. Sabe que uma coisa dessas pode ser a armadilha. Mas não pode ver uma mulher, né? Sem nem desconfiar, caiu e parou. A mulher agradeceu e pediu carona até a cidade mais próxima porque precisava de um mecânico. No meio do caminho tinha um bar e ela pediu que ele parasse para ir ao banheiro. Desceu e disse que iria tomar um café, falando pro homem tomar também porque era muito tempo de viagem. Aí ele devia estar cansado. Tá, mas e aí? E aí? E aí? Que enquanto o caminhoneiro tomava o café, nossa equipe chegou, fez ligação direta e saiu com um caminhão de brinquedos, colocando o nosso caminhão no lugar, graças aos meus serviços de computador. Quando o caminhoneiro voltou com a mulher, nem desconfiou na troca, era igual. Cara, foi genial! Mas como a chave entrou se eram caminhões diferentes? Bem, eles tiveram um pequeno pit stop antes de voltarem. A mulher e o caminhoneiro transam em um outro. Enquanto eles se beijam, ela aperta sua bunda, mexe em seu bolso traseiro, pega a chave e bota uma outra. Porra, cara, mas ele nem desconfiou de nada? Nem sentiu a troca?
Homem com tesão faz tudo que a mulher quer, Tasso. Genial, cara. Genial. O caminhoneiro também está na delegacia? Disseram que ele está apavorado sem saber o que dizer. Natural. Ele realmente não sabe de nada. Caralho, se fudeu, coitado, hein? Pra ver se é assim deixa de ser otário. Não achar que um mulherão daqueles iria dar um mole pra ele à toa, né? Bem, cara, eu tenho que ir, tá? Meu pai tá me marcando em cima agora, me vigiando. Aproveita e tenta se entender com ele. Isso nunca vai acontecer, cara. Parabéns, meu brother. Valeu. Tasso sai andando e Jonas entra em casa. Sua mãe está na sala. Oi, mãe. Oi, meu filho. Criançada está feliz. Soube que distribuíram brinquedos da comunidade. Está sabendo de algo? Sim, mãe. Parece que finalmente resolveram fazer uma boa ação na comunidade. Jonas está em frente ao computador. Ele digita um pouco e a tela mostra escrito transação concluída. S.A. de merda. Eu vou foder vocês. Mais um pouco só, eu vou ter tudo o que eu quero. O pai de Tarso está no sofá lendo o jornal quando Tarso entra e passa por ele. Onde você estava? Ah, não te interessa. Me interessa sim, porra. Eu sou o seu pai e não quero você dando a bunda por aí, moleque idiota. A campainha toca e o pai se levanta para atender. Ele abre, toma um soco e entram quatro homens encapuzados. Cadê o dinheiro, porra? Que dinheiro, porra? No que você tá falando? Eu quero dinheiro, eu quero as joias. Um dos encapuzados volta com uma arma apontada para Tarso. Amarra isso aí! Não tem nada disso aqui, pô. Caralho, pai, dá lá o que eles querem, pelo amor de Deus. Aí, compadre, ouviu o que ele disse? Ele parece mais sensato que você. Me leva o dinheiro e as joias, senão eu meto levar na sua cabeça. Tá bem, tá bem, tá bem. Ah, pô, rápido! Tá, tá, está tudo aqui. Tem mais nada. Mas geral nos comuns aí. Pensei mais alguma coisa. O líder volta com o pai para a sala. Tarso está amarrado em um sofá. Ele coloca o pai sentado em outro. Vão embora. Tem mais nada. Mano. Ei, mais alguma coisa? Nada, chefe. Beleza. Que tem aqui já o suficiente. Pega um lenço em um bolso. Com esse lenço, ele pega uma outra arma na cintura e dá um disparo para o chão. Que porra é essa? Pra que isso, pô? O líder então coloca a arma na mão do pai de Tarso. Adianta bancar o engraçadinho. Tá sem bala agora. Mas pra que isso? O que você vai fazer? O líder então dá um tiro na cabeça do pai de Tarso. Pai! Vamos, vamos! Vamos morrer logo, vamos! O bando sai. Meu Deus! Pai! O líder volta. Faltou você. O que você vai fazer comigo? Dá um beijo. Ele levanta o capuz. É Nicolas. E ele dá um beijo em Tarso. Tudo conforme o combinado. Você é foda. Agora vai, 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 vai. Sai logo daqui. Nicolas sai. Socorro! Socorro! O caixão do pai de Tarso desce à sepultura. Tarso, sério, observa enquanto o caixão desce. Pô, que merda é essa, cara? Foi reagir ao assalto e acabou morrendo na frente do filho? Ai, ai. Isso vai traumatizar ainda mais a cabeça do coitado Tarso. Nem fala. Morreu antes que os dois pudessem se entender.
Ricardo e Luciana se aproximam de Tarso. Vamos, cara. Acabou. Não, vai indo. Me deixa ficar um pouquinho sozinho. Quero me despedir dele. Claro, claro. Todos saem e Tarso fica sozinho diante do túmulo do pai. É, né? Acabou. Acabou e eu venci. Quem está no caixão agora é você, não eu. Tentou tanto que eu entrasse em um de todos os jeitos. Tentou me enlouquecer, me perseguir, me acusou, me fez sentir culpas, ser paranoico, mas eu venci. Seu filho esquizofrênico, que virou viado agora, vai poder viver em paz enquanto você vai pro inferno acertar suas contas com o capeta, seu merda, seu filho da puta. E sabe o que é melhor? Eu te matei. Nada mal, né, pra um idiota como eu. Fala aí, não é? O crime perfeito. Que o diabo te carregue pra sempre, seu merda. Eu te odeio. Ele começa a andar sozinho. Para assustado e olha para trás. Não vê ninguém. Volta a andar e assustado apressa o passo. Ricardo e Luciana entram em casa. Ficou em silêncio o trajeto todo. É, muita coisa na minha cabeça. É complicado. Seu tio... Não tá dando. É muita coisa correndo, é a gente morrendo. Não dá. Não dá, eu tô com saudade do que era a minha vida. Esse negócio de vender a alma pro diabo não é tão legal assim. Vender alma ao diabo? Do que você tá falando? Nada, não é nada não. Você tem muitos mistérios. Vai, se abre comigo, me deixa eu te ajudar. Eu vou embora. Como? Pra onde? Assim que acabar o evento no Maracanã, eu vou me mandar. Eu vou pra Bali. Nossa, mas com que dinheiro? Oh, Luciana, meu anjo, eu tenho dinheiro. Muito dinheiro. Que dá até pra sustentar meus netos. Mas como? Eu não entendo nada disso, não adianta. Olha, o que eu quero saber é se você vem comigo. Como? Se eu nem te conheço direito. Você tem muitos mistérios, eu não consigo entender quem você é. Então vem, que no caminho eu te explico. Eu devo ser muito doida mesmo, porque eu estou cogitando essa ideia maluca de ir embora com você. Você não vai se arrepender. Agora eu tenho que ir. Vai aonde? Amanhã tem eleição, e o Jonas me pediu para ajudar nessa reta final. Tá bem. Nos vemos hoje ainda? Vem comigo. Ir com você? Sim, ué. Já que vamos dividir uma vida, vamos começar a partir de agora. Ricardo estende a mão. Luciana sorri, pega em sua mão e ele sai. Lindomar entra ao lado de assessores e é aplaudido. Ele para na frente dos microfones para discursar. Nicão, Tarso, Jonas e Ricardo observam. E você conseguiu eleger o filho da puta. 25,4% dos votos contra 25,2% do Herculano. Esse Herculano é caça grossa mesmo. Mesmo com tudo contra, como o caso do caminhão que quase segurou a vitória. Nada como uma boa compra de votos no dia das eleições para garantir uma virada eleitoral. Parabéns, Jonas. Mérito todo seu. Ah, é. Obrigado. Duvido o filho da puta me mencionar no discurso. Mas tá tranquilo, minha parte eu fiz. E ainda conseguiu uma assessoria parlamentar, hein? Pra tirar sua mãe da favela. Ela já iria sair daqui de qualquer jeito. Com esse filho da puta ganhando ou não. Rapaz, vou te falar uma coisa, hein? O bicho discursa mal. Puta que pariu, hein? Eu convivo com esse merda faz uns 3 meses e ainda não descobri nenhuma qualidade. E pensar que a gente evitou que um cara íntegro, honesto e batalhador como Herculano fosse eleito pra que esse safado que nem sabe falar virasse senador. Ah, mas esse é o Brasil, né, Ricardo? Honestos se dão mal, filhos da puta se dão bem. É, benditos são os filhos da puta. Deles serão os reinos dos céus.
E o povo só se fode. É, mas não se esqueça que foi o povo que elegeu Lindomar em detrimento ao Herculano. Talvez o povo seja um filho da puta também. Eu prometo que a partir de hoje começa uma nova era. Uma era de homens de bem, trabalhando para homens de bem, Brasil acima de tudo e Deus acima de todos! Necão está cheirando no camarim do Maracanã quando Júlio entra. Vamos nessa, chegou a hora. Beleza, mas e aí, tô bonito? Feio pra caralho. Perfeito, então. Tempo esse nariz. Quer que o Brasil todo e mais 82 países através da internet vejam que você tá cheirado? Minha cheirada é santa. Nicão entra no palco com headphone. Ele é ovacionado. Fala, povo de Deus! Isso aqui tá lindo pra caralho! O Maraca é nosso, porra! Aleluia, porra! Na sala de produção estão Luciana, Ricardo e mais alguns produtores. Corta pra câmera assim. Isso. Deu um zoom nele. Agora corta pro público. Mostra quando tá cheio. Foca no Nicanor Batista, lá na área rica. Isso, isso. Maravilha. Tá que o pariu, e não é que o Maracanã tá cheio mesmo? Não deixe subir a cabeça. Vários religiosos já lotaram o Maracanã. Até jogos de futebol de vez em quando enchem. Ah, meu anjo, mesmo assim é um grande feito. Porra, pro moleque esquisito que tinha meia dúzia de seguidor no campus da faculdade? Isso aqui é um feito e tanto. Todos seus amigos, aqueles que vocês se chamam família, se dando bem na vida, crescendo, isso te deve dar muito orgulho. Câmera 3 agora. É, dá sim, dá sim. Só não sei a qual preço. Sempre misterioso. Câmera 2, prepare a banda na coxia. Mais tarde tem a festa, então hoje não dá. Mas amanhã de noite eu tô indo embora. Não é precipitado isso? Não. Nunca estive tão certo quanto uma atitude minha. Tá certo, tá certo. E aí, meu anjo? Vai vir comigo? Estarei sempre com você. Acredite nisso. Ótimo. Falem pra ele anunciar a banda. A festa é no jardim de uma casa com piscina. Toca música. Algumas pessoas dançam. Outras estão dentro da piscina. Nicão surge e é aplaudido por todos. Ele pega uma menina e sai em direção ao quarto. Tarso e Nicolas entram escondidos em um quarto, se beijando e se agarrando. Jonas com duas mulheres na cama, em outro quarto. Nicão está com uma obreira. Minha mais fiel obreira. Faço tudo como o mestre me mandar. Então tira a roupa toda. Ela tira. Faz o que eu gosto. Vai, me bate. Me bate forte. Mais forte. Ele bate e ela sorri maliciosa. Isso. Aí, acho que eu nunca aproveitei essas festas tanto quanto hoje. É? Por quê? O que fazia nas outras? Ih, meu anjo, é segredo de estado. Você já deve ter aprontado horrores. A gente aprontava sim, é. Mas outros tempos, as coisas mudam. Tenho te notado um pouco diferente. É? Sim, desde a noite que ficamos pela primeira vez. Oh, quer dizer que você me mudou? Não, não é isso. Mas seu comportamento está diferente. Ih... Mas é pra melhor ou é pra pior? Te percebo mais compenetrado, mais sério, mais maduro, mais calado também, sorrindo menos. É, as pessoas mudam. Ocorreu algo aquela noite? Sim, ficamos pela primeira vez, ora. Sim, algo além daquilo. Nada que mereça menção em um momento tão especial. Tá certo, tá certo. Você vai gostar de baile.
Eu tive lá uma vez e olha, é lindo. É amanhã, não é? Isso aí. Anoiteceu e partimos. Tem certeza disso? Dando pra trás agora, meu anjo? Claro que não. Sabe que estou com você. Vamos começar nossa vida juntos. Longe daqui. O celular de Ricardo toca e ele atende. Alô? Oi? Não, não pode ser. Como foi isso? Caralho, qual hospital? O que foi, Ricardo? O que aconteceu? Tô indo pra lá agora. Ele desliga o telefone. O que foi, Ricardo? Meu pai foi estacado na cadeia. Tá no hospital. Meu Deus, eu vou com você. Não, não, não. É melhor que eu vá sozinho. Mas, Ricardo... Vai por mim. É melhor. Eu te ligo. Nicão dorme e a obreira se olha no espelho. Ela olha especificamente a sua bunda, que está cheia de marcas roxas. Ótimo. Ela pega o telefone e faz uma ligação. Deu certo. Estou indo para lá agora. Já no hospital, Ricardo, sentado, observa Fred, que está entubado e com os olhos fechados. Puta que pariu, pai. Como isso foi acontecer, velho? Porra, no que você se meteu? Aos poucos, Fred desperta. Pai? Com muito esforço, Fred pede por gestos para que Ricardo tire a máscara dele. Vê se não faz esforço, pai. Fred insiste e Ricardo tira a máscara. A S.A. O que tem S.A., pai? Fuja da S.A. Ela vai acabar com você. Fred morre. Ricardo se desespera. Pai! Pai! Enfermeira! Alguém! Ricardo coloca a cabeça sobre o corpo do pai e chora. Depois de algum tempo, ele levanta a cabeça. S.A. Foi ela. Ricardo pega o celular e liga para a Luciana. Oi, mudança de planos. A gente vai agora. Tô indo para sua casa. A obreira está com cara de choro, sentado ao lado de um advogado. O delegado está sentado em frente. Mas me diga, minha filha, qual o problema? Eu quero denunciar um estupro. Eu fui estrupada. Fui estrupada por Nicolau de Sangrilá. Ricardo entra apressado na casa de Luciana. Vamos, vamos. Precisamos ir logo, o mais rápido possível. E o seu pai? Morreu. Meu Deus, eu sinto muito. Depois a gente fala sobre ele. A gente tem que ir agora. Tá bom. Deixa eu só pegar minha mala lá no quarto. Luciana sai e a campainha toca. Tá esperando alguém? Não. Ricardo abre a porta e é a polícia. Ricardo Poutier? Sim, sou eu. Polícia, você está preso pela morte da juíza Marcela Feitosa. O policial algema Ricardo e Luciana aparece. Ricardo, o que está acontecendo? Nada, só liga para o advogado. Eu vou com você. Não, você fica e liga para o advogado. Um policial conduz Ricardo algemado para fora da casa. Luciana pega o telefone celular e liga. Pronto, pai, tá feito. Boa, menina. Mentor desliga o telefone. Vá, Júlio. Arrume um bom advogado para Ricardo Poutier. Vamos ver agora o tamanho da lealdade dele. Bem. Ninguém sai da S.A. Ninguém. Uma multidão se aglomera na frente da casa chamando Ricardo de assassino. Fotógrafos tiram fotos e repórteres tentam entrevistá-lo. Ricardo é colocado na parte traseira do carro e olha a Luciana que lhe observa da janela.
Ele vira o rosto para frente, encosta a cabeça no banco do carro e bota a cabeça para trás, olhando para o alto. O carro parte com a multidão correndo atrás e carros da polícia e da imprensa também acompanhando. Bem, com a queda de Ricardo Pottier, você é meu novo braço direito. Evidente que com isso irá ganhar muito dinheiro, poder, irá liderar as ações mais importantes da SA. Mas tudo isso tem um preço. E eu quero sua total lealdade. Os acionistas esperam por isso. Está claro? Sim, mentor, sim. Ótimo. Agora vá ao pátio. Tenho um presente para você lá. Muito obrigado pela sua confiança em mim, mentor. Tarso olha o presente e vê que é uma Ferrari. Nicolas se aproxima. Nada mal. Nada mal mesmo. Presente não se recusa, né, meu amor? Vamos testar essa belezinha? Eles se aproximam, tiram um laço sobre o carro e entram. Mas e aí? Pra onde que nós vamos? Para o topo, baby. Para o topo. Eles partem com o carro em alta velocidade. Fim do quinto episódio. Fim da temporada. É o verdadeiro. Que o Zé do Caroço trabalha, que o Zé do Caroço batalha, e que malha o preço da feira. E na hora que a televisão brasileira distrai toda a gente com a sua novela, é que o Zé põe a boca no mundo, é que faz um discurso profundo. Ele quer ver o bem da favela. Está nascendo um novo líder. Todo mundo da bandeira. Está nascendo um novo líder. No Morro do Pau da Bandeira. No Morro do Pau da Bandeira. No Morro do Pau da Bandeira. Serviço de alto-falante no Morro do Pau da Bandeira. Quem avisa é o Zé do Caroço. Amanhã vai fazer alvoroço, alertando a favela inteira. Ah, como eu queria que fosse em Mangueira, que existisse outro Zé do Caroço, pra dizer que uma vez esse moço, carnaval não é escoloso, minha escola é raiz, é madeira. Mas é o Morro do Pau da Bandeira, de uma Vila Isabel verdadeira. Que o Zé do Caroço trabalha, que o Zé do Caroço batalha, e que malha o preço da feira. E na hora que a televisão brasileira distrai toda a gente com a sua novela.